coloca o cambão dentro? Silêncio, você escutou? Ele fica tipo meio dando uma rosnada, meio sutil. Não é que ele agachou que fez. Não. Ia dar uma rosnadinha sutil. Daí tem que ficar ligado, né? Por que que. Ziazão mesmo era 10 jeito. A rosnada de Ziera é sutil. Só que. Felizmente tinha o perigo, né? Acho que vou dar um jeito de poder fazer. Fazer o pizinho ali, que a água tá vindo pra cá. Foi, Blade. A filhota? A filhota? Até a folha do corpo em cima, mordeu, jogou no chão. Thank you.
Vocês viram que a Vivi, na hora de brincar, de boa, às vezes fala assim, ó, vá. Então tem que tomar cuidado, entendeu? E cara que chama ele, a Vivi está nem escutando. Então tem que tomar cuidado. Leite, vem cá. Isso. Aí o que que é bom? Pro cachorro perder o medo de cambão e tal, esse tipo de coisa, o bacana é pôr o cambão e levar ele pra passear. O primeiro dia eu coloquei o cambão nele e fiquei rodando aqui dentro com ele, ó. Pra ele ficar mais de boa, entendeu? Aí o cambão serve pra poder controlar o cachorro. Aqui, ó, entrar dentro do raio de ação do cachorro, pegar no animal. Se o animal for avançar, o ferro não deixa. Aí, ó. Eita, nego! Isso. E é o negócio que a corrente é lá debaixo dele. Ó. Calma. O bom é um cachorro tranquilo de mexer, entendeu? O negócio que não pode confiar demais. O problema é isso. Aí segura, que boa. Deixa a corrente subindo aqui, ó. Até chegar no ponto. Calma. Olha. Calma, nego. Pra poder segurar. Segurar. Na coleira dele. Vai rodando aos poucos até vamos ficar pra cima. Aí, ó, pegou, cuidado com a bocadinha, porque ele é manso, mas se vacilar pode dar uma catada. Aí que é bom pôr a corrente nele, ó, levar ele passear, entendeu? Aí pôs no canil, segurou, ó, puxa aqui. Olha, ele tá comendo. Calma aí, né? Aí o que que acontece? Eu pus o cambão nele e trouxe ele pra quê? Pra comer. Então, tipo assim, foi uma, como se fosse uma gratificação, entendeu? Pôs o cambão dele, tirou ele dali, não fez nada demais com ele, entendeu? E trouxe ele pra eu comer. Então, tipo assim, quando ele vê o cambão, ele vai entender o quê? É uma coisa boa, ué. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.